Oi, gente, ó, cheguei aqui agora, parece que eu adivinhei, ó. Ó, cafezinho do sutiã. Beça, pai. Beça, mãe. Deus Aí, abençoe. gente, ó, que chique. Tomar café, pessoal. Quentinho na hora, e é o banquinho. Vocês vão experimentar do meu cafezinho? Um punhado de gente falando que aqui é doidinho pra vir tomar o cafezinho do senhor. Não, E esse aqui pode ir. é, ó, torrado e moído Esse em meu tá casa. às ordens aí. Ei, gente, ó. Tá gostoso? Tá gostoso, viu? Se fosse o seu, bebia. Aí o povo tava esses dias, tava perguntando quem é que faz o café, que é a Dona Maria. Aí você falou, não, é meu Não. pai. Aí, ó, é meu pai que faz, gente, ó. Tá mudando, cara? Olha lá, ó. Ele vai pra lá, ó. Alguém tá indo pra lá. É o hotel. Deve ser alguém da família dele, ou ele, É. sei lá. Uma box, uma Kombi. Seu pai que faz o café tem anos, ó. E gente, ó, é o sutiã que faz o café. Ele não dá tempo, pessoal, pra gente fazer. Será? Mas o dele é mais gostoso, gente. Ah, isso é. O dele é doce. O da senhora é amargoso. O da senhora eu não quero, não. Olha, gente, tem que tá lindo essa planta dela. Nossa, linda, linda essa daqui, ó. Olha esse foliage. Muito lindo mesmo. Palmeirinha. Olha, gente, tá saltando mais. Olha a outra folha que tá saltando. Nossa, tá saltando a mudinha lá embaixo, ó. E essa mudinha vai ser minha. Nossa, que lindo esse foliage. Olha, ele é de duas cores, verde e branco. Olha a folha aqui dele que tá saltando. Muito linda mesmo. Essa aqui, gente, ó, que a gente trouxe lá da. A gente trouxe lá da roça, ó, que a gente achou. Essa aqui é a minha, ó. Eu tenho que levar ela, arranjar uma terra para plantar ela. Muito linda. Tá linda as plantas dela. Olha isso. Nossa, agora essa aqui eu apaixonei nela. Olha a outra, gente, ó, que a gente trouxe lá da roça. Ela já plantou ela. Que linda, olha a arvinha. Bom dia, meus amores, tudo bem? Gente, eu tô indo agora. Eu não fui na casa dos meus pais agora de manhã. Tô indo agora no colégio do Gustavo. Hoje é dia de ir no colégio dele. Eu tinha esquecido, gente. Era pra não ter ido. E com a correria eu esqueci. Tenho que ir na escola dele, gente. Fazer a matrícula. Tenho que fazer a matrícula dele. Já tá no dia de renovar a matrícula e eu esqueci. Aí ontem ele me lembrou de renovar a matrícula. Então eu vou ter que ir, tô indo agora, renovar a matrícula. Graças a Deus, gente. Mesmo ele matando aula, ele passou de ano. Graças a Deus. O ano que vem ele vai fazer o terceiro ano. Graças a Deus, o ano que vem ele termina. É só esse ano
já terminando o segundo. E o ano que vem ele faz o terceiro. Gente, você está vendo esse senhorzinho aqui que está indo com esse carrinho aqui? Esse senhor, ele, eu conheço ele desde quando a gente era criança. Na época, a gente morava na invasão. Eles moravam na invasão e a gente morava também perto da invasão. Então a gente conhece desde criança. Ó. O nome dele, gente, é Sodeca. Sodeca. Sodequinha, chamei ele Sodequinha, porque ele é muito pequenininho e fala Sodequinha. Essa padaria aqui, gente, ó, é onde eu trabalhei. Eu trabalhei aqui 4 anos nessa padaria. Acho que eu vou tomar café aqui agora. É de doce, não, gente. Tem tinha de sal. Acabou, como é que é essa aí? Aqui? Esse? Foi não. São Geraldo. Quanto eu dou? Vai levar? Vou tomar. Olha, gente. Vou tomar uma coquinha. Vou tomar um lanchinho. Vou passar aqui na escola do Gustavo. Pra depois eu ir pro serviço. Olha, gente. Já lanchei. Agora eu vou aqui. Isso aqui é a escola do Gustavo. Vou aqui renovar a matrícula dele pra mim ir trabalhar. E hoje vai vir chuva, gente. Olha, gente, já fui lá na escola. Já fiz a matrícula. Agora estou indo trabalhar. E ó, está chovendo, gente. O tempo tá todo fechado, vai ser só chuva hoje. Só chuva, chuva, graças a Deus. Gente, o que eu estava falando pra vocês, desse senhorzinho aí. Vou tirar aqui que esse trem fica muito sufocando. Aí. É o que eu estava falando pra vocês, gente. Daquele senhorzinho que estava com o carrinho lá empurrando. Eu conheço ele desde... desde quando eu era pequenininha, novinha. Ele morava na invasão. E nós morava perto. Ele... a esposa dele, a dona Irene, ela fazia geladinho pra vender, gente. Ela fazia geladinho pra vender... aí nós pegava, ela fazia muito geladinho para vender mesmo. Aí as crianças lá da invasão pegava e tinha, ela tinha as caixinhas de isopor, punha ali 20, 30 geladinho e as crianças saíam na rua vendendo o geladinho para ela. Claro que a gente ganhava um pouquinho, né, quando ia acertar. E aí, gente, o que eu estava falando para vocês? Aí a gente pegava, eu, Eliene, os meus irmãos, nós vendia geladinho pra ela. Aí nós pegava o geladinho, ela punha o geladinho dentro da caixa pra gente vender. E aí aquele tanto de criança pegava, o geladinho saía vendendo. E o que, que a gente fazia, gente? Não era só nós não, as outras crianças também. Ela contava o geladinho e põe dentro da caixa. Aí nós ficávamos falando assim. Ela colocava lá 1, 2, 3. Aí a gente falava. Ela falava 3, 4. A gente falava 3. Gente, a gente enganava ela. pra sobrar geladinho. Pra gente chupar. Ela colocava 5. Aí nós falava 4. Ela foi 4. Desse jeito. Tadinha. Oh, meu Deus. Hoje eu vejo eles na rua, passo perto da casa dela, que ela mora no mesmo setor que eu moro. Eu fico lembrando de quando a gente era criança, as travessuras que a gente fazia. E aí, gente... pois é, gente, é isso aí. Viu?
Fui pular a poça d'água, caí dentro da poça de água, da enxurrada. Tô com a meia toda cheia d'água, o tênis todo molhado, ensopadinho. Fazer o quê, né? Não tem como, gente. Olha como é que tá. É chuva o tempo todo hoje. Nossa senhora, tá péssimo pra andar, viu? Péssimo, péssimo, péssimo. Um tênis cheio d'água, tá horrível. Imagina a barreira que vai estar isso aqui, né, gente? Começou a chover agora, mas olha como é que tá o tempo. Vai ser o dia todo desse jeito. Ai, queria estar em casa, quietinha lá em casa. Ó. Choveu agora, não vai estar muito barro não. Barro vai estar mais tarde, se os carros começarem a passar. Ai, ai. Casinha para vender, ó. Olha isso, gente. Isso aqui é chuva, hein? Ó. Misericórdia. Meu celular não caiu lá dentro, hein, gente? Senão eu morro. Só tem esse. Já não presta? Olha lá. Pelo menos eu já fiz a matrícula do Gustavo. Hoje eu não preciso de eu